leveza na alma, para os sentidos, para curtir o que há de melhor no melhor. Farol Beat Carneiros, integração com a natureza, comodidade e sofisticação em uma localização espetacular. Acesso facilitado às principais atrações da região. Um convite ao relaxamento. A diversão. E a compartilhar momentos especiais. A contemplação. Ao aconchego de um lugar só seu. Certeza de um investimento para a vida toda. Farol Beat Carneiros. Sua vida merece ser livre.